Fala galera, David Mafra na área. Hoje eu vou fazer um teste social de honestidade. Eu vou deixar cair 50 reais na frente de algumas pessoas para ver a reação delas. Será que elas vão devolver? Acompanhe aí. David Mafra Channel. Poxa, muito obrigado, tá? Pela sua honestidade, você pode ficar com ele e comprar algum alimento pra você. Muito obrigado, tio. Tá? Eu que agradeço pelo seu coração. Como podemos exigir dos nossos governantes honestidade se nem nós mesmos conseguimos ser? Os governantes de uma nação nada mais são do que o reflexo do seu próprio povo.